Ninguém tem maior amor do que esse. O de dar a vida pelos amigos. Dizem que tu és um rei. Onde fica o teu reino? De que linhagem descendes? Não é ele o profeta que vós recebestes com festas há 5 dias? E agora pedis a morte dele? Será que alguém pode me explicar essa loucura? O mandamento para depois que eu me for é este. Amai os vossos inimigos. E orai pelos que vos perseguem. Amai-vos uns aos outros, como eu mesmo vos tenho amado. Pois se amardes apenas os que vos amam, que recompensa tereis? Pois vós sabeis que eu sou o caminho, a verdade e a vida.